Nesse vídeo eu vou desbravar o edifício onde será a nova sede do Tribunal Regional do Trabalho da 5ª Região. Também vamos ver o prédio do MPF, do Desembaía, o Fórum Regional do Imbuí e tudo mais em torno dessa região que fica nas proximidades do bairro do Imbuí, na cidade de Salvador. É coisa rápida mesmo para você que gosta de informações completas, recheadas de belas imagens, a bordo do cavalo do cão. Esse que é meu drone da DJI que bota pocando nas imagens. E se você não sabe, aqui é a comunidade VDS. Nesse lugar onde eu falo de construções e arquitetura, mobilidade urbana, fotografia, cultura e tradição desse planeta chamado Bahia. É esse planeta lindo e complicado onde eu moro. Ave Maria, bota complicado nisso, viu? E para você entender tudo o que se passa nessa comunidade, fica a dica. Se inscreve e ativa o sininho e vem acompanhar nossas aventuras. Se você ainda não me conhece nem me segue no Instagram, agora você deu mole, viu, jovem? E é por aqui que eu costumo contar o que estou fazendo. E meu nome é Joa Souza, sou fotógrafo e caminho por esse planeta produzindo imagens. E é através dessas imagens que eu costumo contar histórias, que é justamente o objetivo desse canal. Mas o negócio é o seguinte, estou na Avenida Paralela, próxima à estação Imbuí da linha 2 do metrô. Essa linha sai da região da Rótula do Abacaxi, passa por aqui e segue até o aeroporto. Mas o nosso objetivo de hoje não é falar de metrô. Estou aqui para documentar o edifício empresarial 2 de julho, onde vai funcionar a nova sede do Tribunal Regional do Trabalho da 5ª Região. Esse imóvel de 25 andares e todo o complexo de edificações, salas e garagens foi comprado por R$ 234.400.000 por dispensa de licitação em 2019 pelo TRT. E aqui vai abrigar toda a Justiça do Trabalho da capital baiana. A parte administrativa, que fica no bairro de Nazaré, e toda a parte de atendimento ao público do órgão, que fica no bairro do Comércio, será transferido para esse local. Só que antes da mudança, vai acontecer um procedimento nesse edifício, e eu vou falar disso daqui a pouco. Porque agora vamos dar uma espiadinha em outro órgão federal instalado nessa região. Aqui, bem próximo, está a sede do Ministério Público Federal, o MPF. Esse órgão não faz parte de nenhum dos três poderes, nem executivo, nem legislativo e que dirá o judiciário. O MPF tem independência funcional assegurada pela Constituição Federal. Esse órgão atua em casos federais regulados pela Constituição e pelas leis federais, sempre que a questão envolver interesse público. E também o MPF tem autonomia na estrutura de Estado. Não pode ser extinto ou ter atribuições repassadas para outras instituições. Os procuradores e promotores têm liberdade para atuar segundo as convicções com base na lei. Aqui é a sede do Desembaía, é uma agência de fomento do estado da Bahia com o objetivo de promover o desenvolvimento econômico e social do nosso estado através de concessões de crédito. Essa instituição é vinculada à Secretaria da Fazenda do estado da Bahia. E para quem é daqui da cidade, deve lembrar que nesse prédio funcionava a redação do jornal Correio da Bahia. Atualmente a redação do Correio fica no bairro da Federação. Mandar um salve aqui para meus colegas jornalistas que atuam nesse periódico de fundamental importância para a nossa Bahia. Não sei ao certo, mas acho que esse imóvel está desocupado. Não tem nome de empresa? Me ajude aí! Vocês sabem que minha curiosidade é maior que o mundo. Já comenta o vídeo. Diz também o que acha do meu trabalho aqui no YouTube. Deixa sempre suas sugestões de pautas a ser documentadas aqui no canal. Para você ter uma ideia, esse tema do prédio do TRT foi sugestão do amigo Jader de Oliveira Tavares, seguidor do canal e sempre deixa seus comentários inteligentes. Então já sabe, fala o que você quiser, pode ter certeza que eu vou ler e vou responder e é comigo é daquele jeito, não tem conversa mole, vai ter resposta sim senhor e sim senhora. Mas se tiver um particular que queira comentar, se quiser me acompanhar durante as captações de imagens para os próximos vídeos, me chama no Instagram, veja as minhas fotos, me segue também. E deixa fazer aquele pedido de ajuda para continuar operando nesse canal. Parece chato e inconveniente ficar pedindo dinheiro para fazer uma atividade que eu gosto é de verdade,
Mas vocês sabem que para produzir esses vídeos dá um trabalho retado. E eu não conto com financiamento de ninguém. Então se você achar justo, deixa aí uma besteirinha para ajudar no deslocamento nos próximos vídeos. Coisa simples mesmo, R$2, R$5 ou R$10. Mas se seu orçamento estiver mais livre e quiser sapecar uma cédula de 50 ou de 100, manda pra cá que eu respondo é com mais vídeos. Pode ser por Pix, PayPal ou um valeu demais aqui no YouTube. Só não deixa a minha voz se calar que tenho muitas coisas a documentar nesse planeta. Ah, Maria, é muito difícil, viu? Um sujeito com toda a vontade de botar focando no trabalho e fica limitado por conta de orçamento. Mas deixe quieto que com fé em Deus esse canal vai crescer muito mais a ponto de conseguir desenrolar tudo que tá fervilhando aqui na minha mente. Depois desse chororô, é hoje que a galera me escalda nos comentários. E nessa região, bem, na verdade, do lado oposto da Avenida Paralela, está o Fórum Regional do Ibuí, onde funciona o primeiro e segundo Juizado Especial Cível de Defesa do Consumidor. Já que estamos por aqui, vamos dar espiadinha no prédio que é bem do lado da estação do metrô. Ah, Maria, enfrentar esse congestionamento todos os dias não é brinquedo. Deus é mais, viu? Mas essa é a nossa paralela, repleta de carro e de gente querendo ir ao centro da cidade. Mas então deixa eu voltar ao edifício empresarial 2 de julho, onde em breve será implantada a sede do Tribunal Regional do Trabalho da 5ª Região. Mas como eu estava dizendo, a mudança do TRT vai acontecer logo. O tribunal abriu a licitação na modalidade de concorrência pública para a contratação de empresa especializada na realização de reforma geral do prédio. Portanto, a mudança para essa nova casa só será possível depois que a reforma ocorrer. Os custos com essa reforma são resultado do remanejamento dentro do orçamento ou superávit financeiro e fruto de um projeto de lei que libera o crédito especial para as obras. O TRT justifica a mudança para esse novo edifício com a redução dos custos de manutenção e aluguel do prédio do comércio. Tudo explicadinho daquele jeito que você só vai achar aqui na comunidade VDS. Isso é a justificativa para você sapecar o like no vídeo. Dessa forma me ajuda na divulgação do meu trabalho. Se puder, pega o link do vídeo, manda para aqueles grupos de zap de amigos. Já me ajuda bastante e minha felicidade também aumenta. Lembrando que o TRT desistiu de construir a sede própria no Centro Administrativo da Bahia em um terreno de 30 mil metros quadrados e outro de 10 mil metros. Deixa eu reforçar o pedido do Pix, do PayPal e valeu demais, que é para eu continuar empolgado nos próximos vídeos. Esquece não, viu? Tira o escorpião do bolso, jovem! Mas está feita a documentação desse edifício, onde será a nova sede do Tribunal Regional do Trabalho, aqui na cidade de Salvador da Bahia. Também falei da sede do Desem Bahia, onde era a redação do Correio da Bahia. Também falei da sede do MPF e também do Fórum Regional do Ibuí. Tudo isso aqui na região da Paralela. Espero imensamente que tenha gostado dessa documentação, contando as minhas histórias através das imagens que eu faço nesse planeta chamado Bahia. E se Deus quiser, a gente se vê no próximo vídeo! E veja também como está a demolição do Extra Paralela e a construção de um supermercado no bairro da Mata Escura. E conheça um paraíso escondido no extremo sul da Bahia nesses vídeos sugeridos aí embaixo!